Saudamos a todas as mães. A todas as mães, do fundo do nosso coração, nossa real ternura e imensa gratidão. Desejamos, Luiz, toda paz, toda ternura, todo entusiasmo, toda perseverança. Toda alegria que irradia do seu coração, porque você é dotada de muita felicidade, de grande bondade, de muita confiança, de toda misericórdia e eterno carinho. Sentimos uma exuberante necessidade de agradecer a sua preciosa presença em nossas vidas. Pelo amor dedicado a cada filho, você pede nada em troca. A palavra de apoio que necessitamos. Estamos gratos, mãe, por ter encontrado em sua pessoa. A vida de amor, que conhecemos a verdadeira fé que você nos ensina. O afeto nas horas de grandeza, a consideração e o favor, o amor se limita à razão de milhões de união. Senhor, agradecemos pelo amor maravilhoso que nos deste, pela mãe sempre dedicada aos filhos que formaste, e tenho liberdade de falar, tu és a mãe mais maravilhosa do mundo. Neste dia agradecemos a Deus por ter dado cada lar a uma mãe, por isso falamos. Consola difíceis. Saltemos o consolo das horas de desespero. Saltemos as mães presentes às vezes. E dizemos o que desabrocha em nós é a flor da gratidão e do carinho que nos enche de felicidade nesse seu dia. O que sentimos em nosso ser é uma imensa vontade de dizer muitas coisas bonitas que vocês merecem. Mas para finalizar, dizemos. Amiga fiel para todas as horas. Nós amamos vocês, desejamos que Deus enche do teu amor. Fazendo transbordar de alegria os seus corações e recebendo de seus filhos a mais sincera saudação.